Vereadores aprovam um projeto que estabelece multa para quem soltar fogos de artifício na cidade. A punição pode chegar a R$ 1.250. O objetivo do projeto é proteger os animais que, em muitos casos, sofrem com problemas de saúde causados pelo estrondo dos fogos. Alguns até morrem. Além dos pets, o impacto sonoro é negativo junto às pessoas com transtorno do espectro autista. Outras 9 propostas apreciadas em primeira discussão também foram aprovadas. A comissão especial criada para acompanhar e fiscalizar as políticas públicas para pessoas com transtorno do espectro autista inspecionou a Escola Especial Municipal Rotary Club na Ilha do Governador. Esse foi o primeiro local acompanhado pela comissão especial. A expectativa é que essas visitas ajudem na elaboração de um diagnóstico da situação das pessoas com autismo nas redes de saúde e educação. A iluminação do Palácio Pedro Ernesto, sede da Câmara, ganhou tom azul. A cor marca o dia da conscientização do mutismo seletivo. O Parlamento Carioca tem 3 leis sobre o tema. As leis têm como objetivo promover e divulgar o mutismo seletivo por meio de material impresso e digital e também instituir na Secretaria Municipal de Saúde ações de capacitação dos profissionais na rede pública de atenção primária. Quinta-feira, 31 de outubro. O CRN 2 começa agora. Olá, boa noite. A Câmara do Rio aprovou o projeto que estabelece multa para quem soltar fogos de artifício na cidade. A punição pode chegar a R$ 1.250. Foram 28 votos a favor. A lei estabelece a fiscalização e a aplicação de multas às pessoas que manusearem ou soltarem fogos de artifício na cidade do Rio. As regras prevêem multas que vão ser estipuladas de acordo com a quantidade de pólvora utilizada nos fogos de artifício. Para os classificados como classe A, desde que não tenham 20 centigramas de pólvora, o valor pode chegar a R$ 200. A maior punição pode chegar a R$ 1.250. O objetivo do projeto é proteger os animais que, em muitos casos, sofrem com problemas de saúde causados pelo estrondo dos fogos. Alguns até morrem. Além dos pets, o impacto sonoro é negativo junto às pessoas com transtorno do espectro autista, que possuem hipersensibilidade sensorial ao barulho provocado pelos artefatos. Esse projeto é importante para a gente disciplinar as pessoas e, de uma vez por todas, punir as pessoas que estão soltando fogos e trazendo tanto malefício. O projeto segue para análise do prefeito, que tem 15 dias para sancionar ou vetá-lo. Outra proposta aprovada em segunda discussão e que recebeu emendas foi a que autoriza o Poder Executivo a alienar os bens imóveis que compõem o patrimônio municipal mediante avaliação prévia e licitação. A ideia é que seja assegurado o direito de preferência aos atuais ocupantes, a partir do pagamento do valor da maior oferta. Eu queria registrar aqui que nós protocolamos uma emenda importantíssima para o tema da moradia, do direito à moradia aqui no município do Rio de Janeiro. O prefeito Eduardo Paes também terá 2 semanas para analisar esse projeto. Entre as propostas discutidas pela primeira vez, estão a que proíbe o uso de veneno para ratos, baratas e outras pragas em locais acessíveis a animais domésticos no município do Rio, a que reconhece o valor cultural, social e turístico do baile Black Bom, para que o mesmo seja declarado como patrimônio imaterial carioca, e o que estabelece normas de segurança para camas elásticas pula-pula. Os parlamentares também aprovaram o projeto de lei que determina a proibição da comercialização e distribuição de produtos alimentícios em embalagem que contenham grampos e similares e o que obriga a implantação de sistema eletrônico de livre passagem em pedágios nos trechos sob concessões na cidade do Rio de Janeiro. E a Comissão Especial para acompanhar e fiscalizar as políticas públicas para pessoas com transtorno do espectro autista realizou a primeira visita técnica nesta quinta-feira à Escola Municipal Especial Rotary Club, na Ilha do Governador, na zona norte do Rio. O objetivo da comissão é garantir que as políticas públicas para a inclusão de pessoas com autismo sejam eficazes e cheguem a quem mais precisa.
Instalada em 29 de outubro, a comissão é presidida pela vereadora Tânia Bastos. Essa iniciativa surgiu em resposta ao aumento expressivo de diagnósticos de autismo no Brasil. Segundo o Censo Escolar, entre 2017 e 2021, o número de matrículas de alunos com o transtorno cresceu 280% nas redes pública e privada. Os vereadores percorreram as salas, o refeitório e demais instalações da escola. A escola está muito bem estruturada, os profissionais são maravilhosos, né? Visitamos cada sala e vimos o quanto há uma dedicação por parte desses professores, mas a questão da parte lúdica, né? do momento em que eles podem estar em contato, por exemplo, com a natureza, né? Ao ar livre, aí a gente está realmente percebendo essa deficiência. A escola especial, localizada no Jardim Guanabara, na Ilha do Governador, atende 95 alunos nos turnos da manhã e tarde e conta com 8 salas de aula. Sem palavras para expressar uma visita onde uma comissão está se preocupando, né, com a vida de um autista, né? Hoje na educação, eu não sei em onde vai ser, né, abranger, mas só intervindo aqui e ter a preocupação de como os autistas são atendidos e qual o trabalho é feito com eles, nossa, parabéns. Esse foi o primeiro local acompanhado pela comissão especial. A expectativa é que essas visitas ajudem na elaboração de um diagnóstico da situação das pessoas com autismo nas redes de saúde e educação. A comissão destacou a importância de um acompanhamento próximo para garantir que os recursos e as ações para a inclusão sejam aplicados com eficiência. Entre as metas do grupo está a criação de até 8 centros de apoio para famílias que poderão funcionar em escolas especiais e ampliar o suporte oferecido. Primeira visita, né, da comissão, a comissão que foi instalada tem dias e rapidamente a gente já está em diligência para conhecer, né, apurar, né, o que está funcionando bem, apurar o que não está funcionando bem, né, e a gente poder, através da comissão, dialogar com o poder público, né, com o executivo, para que esse serviço possa ser ampliado. A comissão também deseja abrir um canal direto com as famílias para monitorar de perto as necessidades e garantir que os direitos das pessoas com autismo sejam respeitados. Nós temos já uma lei de minha autoria, tá, que é o DISC Autismo, e esse canal que a gente também está tentando montar, não só de uma forma física, mas também tentarmos fazer com que toda a nossa comissão, ela vem estar imbuída no tratamento, principalmente com relação a esses centros de atendimento que estarão sendo instalados na cidade. A Prefeitura apresentou o plano operacional para os eventos ligados à reunião do G20, que vão acontecer na cidade entre os dias 14 e 19 de novembro. Uma das medidas anunciadas foi o cancelamento das áreas de lazer da Orla e do Aterro do Flamengo, entre os dias 15 e 20 de novembro, quando serão realizados vários eventos na cidade. Urban 20 Summit, a cúpula dos prefeitos do G20, o G20 Social e, principalmente, a cúpula de líderes do G20 nos dias 18 e 19 de novembro. Algumas vias devem ser interditadas para a passagem das delegações. As discussões do G20 vão acontecer em 2 regiões, o Complexo Mauá, onde acontecem as discussões da sociedade civil, e o Complexo G20, onde ocorrem os debates entre as delegações dos países com a presença dos chefes de Estado. Para facilitar o deslocamento das autoridades e participantes dos eventos, parte da capital terá um feriado de 6 dias, considerando a data da Proclamação da República, 15 de novembro, o fim de semana e o Dia da Consciência Negra, comemorado em 20 de novembro. É um período que começa na quinta, dia 14, e vai até o dia 19, terça-feira. Então nós já temos um feriado na sexta-feira, dia 15, é um feriado nacional. Temos um final de semana, sábado e domingo. E no dia 18 e 19, temos também um feriado aqui na cidade do Rio de Janeiro. A região da Praça Mauá será palco de vários shows. Existe a previsão de controle ao acesso de pedestres no Boulevard Olímpico, mas a Rua do Acre e a Avenida Venezuela ficam liberadas ao trânsito. A prefeitura sugere o uso do VLT para o deslocamento na região. 3 estações estarão fechadas entre 14 e 16 de novembro, por conta do esquema de segurança e acesso na região: Utopia, Aquarrio, Parada dos Navios Valongo e Parada dos Museus.
Durante a noite, após os shows que acontecerão na região, a linha 3 funcionará das 5 da tarde à 1 da manhã. As outras estações estarão fechadas. O objetivo aqui, essa não será a última oportunidade que nós iremos conversar, mas é dentro de um tempo adequado alertar a população para que a população possa se preparar. O superferiado não contempla comércio de rua, bares e restaurantes, padarias, hotéis, hospedarias e pousadas, centros e galerias comerciais, shoppings, estabelecimentos culturais como teatros, cinemas e bibliotecas, pontos turísticos e indústrias localizadas em bairros da Zona Norte, da região da Barra e Jacarepaguá e bairros da Zona Oeste como Bangu, Realengo, Campo Grande, Santa Cruz e Guaratiba. E a sexta-feira será um dia sem previsão de chuva e com nebulosidade variada. Chegou a hora do Minuto Cor. Olá, o tempo nesta quinta-feira aqui na cidade do Rio ficou estável, com nebulosidade variada ao longo do dia e sem ocorrência de chuva. O dia começou com poucas nuvens, o sol apareceu mais forte no período da manhã e agora à tarde, com a entrada de ventos úmidos no mar, a nebulosidade aumentou. A temperatura máxima registrada foi de 32 graus em Irajá. Para essa noite, a previsão de nebulosidade variada na cidade, sem chuva. E amanhã, sexta-feira, o mesmo cenário de hoje, dia com nebulosidade variada, sem previsão de chuva e temperatura máxima prevista de 32 graus. Para mais informações, siga as nossas redes sociais e baixe o aplicativo cor.rio. Daqui a pouco, Comissão de Finanças da Câmara Municipal faz a primeira audiência para discutir o orçamento da Prefeitura de 2025. E o Palácio Pedro Ernesto tem iluminação especial para marcar o dia de conscientização do mutismo seletivo. É já já, não saia daí. O Palácio Pedro Ernesto recebeu hoje a primeira de uma série de audiências públicas para discutir o orçamento da Prefeitura para 2025. Os vereadores da Comissão de Finanças, Orçamento e Fiscalização Financeira ouviram representantes da Secretaria Municipal de Esportes e da Secretaria de Habitação. Nesta audiência pública para discutir o projeto de lei que estima receita e fixa a despesa do município do Rio de Janeiro para o exercício financeiro de 2025, a Secretaria Municipal de Esportes apresentou os principais programas previstos pela pasta. Os destaques são a promoção de atividades esportivas e recreativas para a prevenção das vulnerabilidades sociais nas vilas olímpicas, manutenção do projeto Rio em Forma, fornecimento de Bolsa Atleta do Amanhã e promoção de atividade física para alunos do ensino fundamental da rede de ensino. O que eu destaco é a continuidade de todos os projetos que nós temos, como as Vilas Olímpicas, como o Rio em Forma também e o próprio Bolsa Atleta. Eu acho que principalmente a busca de atender cada vez mais gente, mais pessoas atingidas pelo esporte e que a gente possa tentar dar o nosso melhor através de nossas missões que a gente tem aqui hoje. Os integrantes da Secretaria Municipal de Habitação também compareceram ao plenário do Palácio Pedro Ernesto para apresentar à Comissão de Finanças, Orçamento e Fiscalização Financeira em que pretendem investir no ano que vem. As ações principais são programas de habitação, de interesse social, urbanização e regularização fundiária, auxílio habitacional temporário e acompanhamento e controle do desenvolvimento urbano. O principal desafio é a permanência e ampliação do programa Murais Carioca, com a conclusão das obras em andamento e outras que estão no escopo para serem iniciadas e avançar na regularização fundiária das comunidades e loteamentos irregulares. Essa foi a primeira audiência de orçamento de uma sequência de 6 encontros voltados à discussão da Lei Orçamentária Anual, a LOA. Os vereadores recebem representantes de cada órgão da Prefeitura que demonstram como será a aplicação dos recursos em suas respectivas áreas de atuação. O Poder Executivo estimou R$ 46,9 bilhões para o orçamento de 2025. Esses valores são arrecadados pela cobrança de impostos e transferências externas, como repasses da União e do Estado. As próximas secretarias a comparecerem às audiências públicas são a de Saúde, Cultura, Meio Ambiente e Clima, agendadas para a próxima semana. É preciso que estejamos bem alinhados com as secretarias. Ano que vem a gente vai ter que retomar, dependendo de quem vai estar à frente da pasta, né? Então é possível que todas essas discussões sejam retomadas em 2025,
mas é sempre muito bom porque os técnicos estão sempre muito bem preparados, às vezes a comissão de orçamento identifica um ajuste ou outro e eles se recompõem. A Câmara de Vereadores homenageou 3 policiais militares com a entrega do conjunto de medalhas de mérito Pedro Ernesto. A iniciativa foi da vereadora Tainá de Paula. O cabo Paulo Vitor tem 10 anos de carreira militar. Ao longo de sua trajetória, serviu em diversas unidades de polícia pacificadora. Gostaria de agradecer a casa aí por essa homenagem, agradecer a esses caras aí que sem eles eu não faria isso. O major da polícia, Marcos Nascimento, foi outro homenageado. Atualmente, ele ocupa o cargo de comandante da UPP do Borel. Eu agradeço a vereadora Tainá de Paula e agradeço a Câmara Municipal para essa homenagem e me sinto privilegiado. O conjunto de medalhas de mérito Pedro Ernesto foi entregue também ao sargento Everton Almeida de Oliveira. Sua trajetória profissional inclui passagens por diversas UPPs. Para mim, a medalha é muito importante, né? Até para a gente ser prestigiado pelas ocorrências. A polícia hoje em dia é vista às vezes em muita mídia, né? Bate muita parte negativa, né? E quando a gente é visto de forma positiva, isso é muito gratificante, até a nossa vida profissional mesmo. A vereadora Tainá de Paula destacou a importância do trabalho dos homenageados. A Laysa, né, que foi a mulher que provocou tudo isso, a parturiente que esses policiais aqui auxiliaram, ela é justamente o símbolo do que a gente quer ver ainda mais. Como policiais que não são agentes de saúde comunitário, que não são figuras da assistência social do Rio de Janeiro, tiveram a empatia, o entendimento da responsabilidade sobre essa nova vida e, principalmente, como um agente que pode ser lido como austero, como bruto, teve a capacidade e, claro, a preocupação de ver que uma nova vida estaria ali, literalmente dependendo da maturidade, da presteza e, principalmente, da habilidade desses 3 sujeitos fundamentais para a gente ter a certeza que nós estamos seguros. No dia de conscientização do mutismo seletivo, celebrado nesta quinta-feira, 31 de outubro, o Palácio Pedro Ernesto recebe iluminação especial. A Câmara de Vereadores criou várias leis para divulgar e combater este transtorno psicológico caracterizado pela dificuldade de comunicação. O Palácio Pedro Ernesto ficou iluminado com a cor azul. Uma homenagem ao dia de conscientização do mutismo seletivo no calendário oficial da cidade do Rio de Janeiro. A Câmara Municipal é responsável pela elaboração de 3 leis relacionadas ao tema, de autoria da vereadora Tânia Bastos. As leis têm como objetivo promover e divulgar o mutismo seletivo por meio de material impresso e digital e também instituir na Secretaria Municipal de Saúde ações de capacitação dos profissionais na rede pública de atenção primária. Uma dessas leis fala sobre a cartilha, que é para fazer essa divulgação de uma forma impressa, onde chegue até as famílias, como clínica da família, dentro dos postos de saúde, dentro também de hospitais públicos. Isso é muito importante. Quando a gente olha o Brasil em relação a leis, a políticas públicas sobre mutismo, o Rio de Janeiro é praticamente pioneiro. Então isso já é um avanço. Muito grande. O mutismo é um transtorno de ansiedade comum nas crianças. Ele se desenvolve antes dos 5 anos de idade. Entre os sintomas, dificuldade de comunicação em um ou mais ambientes sociais, comportamento não verbal e a falta de contato visual na presença de pessoas estranhas, além da timidez excessiva. Traços compulsivos e negativos também são características. Uma das preocupações é de que a saúde e a educação possam tratar o tema a fim de que o aluno seja assistido desde cedo. Os pais que observarem os sinais de mutismo seletivo devem buscar uma avaliação médica. É fundamental para que esses pais procurem ajuda psicológica, num primeiro momento, para que os terapeutas possam fazer uma avaliação e identificar se aquela não comunicação, de fato, tem a ver com o mutismo seletivo, porque muitas vezes ele pode ser confundido com o autismo e já foi confundido por muito tempo. Então, a identificação correta e a intervenção precoce salva a infância dessa criança. A capacitação desses profissionais é fundamental para criarmos mais a conscientização, o respeito, né, para com essas famílias.
CRN2 termina aqui. Na sequência, você fica com o programa Câmara Rio Entrevista. Eu conversei com um dos ícones do samba carioca, o grande Moacir Luz. Está imperdível, hein? Assista a nossa programação pelo canal 10.3 da TV Aberta e também ao vivo pelo YouTube. Uma ótima noite para você. Até a próxima. Tchau, tchau.